As imagens mostram o policial ainda segurando o cordão de isolamento nas mãos. A equipe de reportagem acompanhava uma ameaça de bomba em uma praça no centro de Curitiba. O policial tenta afastar os jornalistas e dá voz de prisão à equipe por ter invadido uma área que ainda não estava marcada. Amigo, conduz ele aqui também. Grava aí. Tá todo mundo gravando aqui, né? Pega aí. Por que não fizemos nada? Os repórteres Lúcio André e Nilson Machado são levados para uma viatura. Tudo é registrado pela câmera que estava ligada. Os policiais mandam os profissionais entrarem no camburão. Não, a câmera você não pode tirar, eu não posso devolver a câmera. Solta, cara. O policial tira a câmera da mão do repórter cinematográfico e joga o equipamento dentro da viatura. Estas fotos mostram um policial com a câmera na mão. Nesta outra imagem, o PM está com o tripé. Uma mulher que passava pela praça filmou tudo com o celular. Pessoas que passavam pelo local se manifestaram contra os policiais no momento da prisão. Outros jornalistas que também faziam a cobertura da ameaça de bomba ficaram espantados quando viram os dois colegas sendo presos. Eu ouvi, na verdade, ele gritando alguma coisa, não dava para entender o que ele estava falando, mas vi que ele estava gritando em voz alta, o policial. Só fui entender que estava acontecendo alguma coisa mais grave porque a gente começou a escutar os gritos dos populares, né? Para saber o que estava acontecendo, que realmente o Lúcio tinha sido detido. Vários veículos de comunicação repercutiram a prisão dos dois jornalistas da RIC TV Record. Nas redes sociais, a prisão dos profissionais também repercutiu, com mensagens contra a ação da Polícia Militar. Os dois jornalistas foram levados para o 12º Batalhão da Polícia Militar no bairro Santa Quitéria e disseram que foram intimidados pelos policiais. O tempo todo eles estavam me gravando com o celular, nós estávamos em uma salinha pequena, o celular virado pra gente, um policial o tempo todo gravando, e qualquer comentário que nós fizéssemos, tipo assim, eu falei, eu preciso ir no programa ainda para falar sobre isso, você está ameaçando a gente, porque isso aí, eles tentando tirar a gente do sério. Então o tempo todo gravando. Não, a câmera você não pode tirar, eu não posso devolver. A câmera que foi tomada pelo policial ainda ligada foi devolvida apenas quando os dois jornalistas foram liberados. Só na hora de vir embora, devolver o equipamento. Todo desmontado, sem a bateria, que com certeza eles são policiais, não tem preparo. Eles mexeram no equipamento? Mexeram no equipamento. Tiraram a bateria. E porque não fui eu que tirei a bateria, tanto que a câmera foi no camburão, lá onde que vai o preso, ela estava ligada direto. Os celulares dos profissionais também foram tomados sem qualquer justificativa. Ele pegou os dois aparelhos celulares, um meu particular e outro da emissora que a gente usa para trabalho, e ele apreendeu os dois instrumentos. Então, uma situação humilhante, vexatória. Ele tomou o celular de ti ou lhe pediu? Ele pegou o da minha mão, os dois aparelhos. Porque eu estava tentando fazer contato com a emissora, ó, estou sendo preso. Então, uma situação humilhante. Após 2 horas e com a presença de um advogado, os repórteres foram liberados. Eles prestaram declarações e assinaram um termo circunstanciado. É questionável, né? É bastante questionável, principalmente porque aqui não há um delegado de polícia, que é uma autoridade policial, da qual poderia responder com mais fundamentos. Agiram com truculência, de forma autoritária, irresponsável, podendo ter causado até danos maiores para os profissionais que estavam lá trabalhando. O comando da Polícia Militar disse que vai apurar a ação dos policiais. O major do batalhão afirmou que os profissionais não respeitaram as ordens policiais. Houve aí uma determinação do Batalhão de Operações Especiais que aumentasse essa área isolada. E houve duas pessoas recalcitraram em obedecer essa ordem legal de um funcionário público de aumentar essa área isolada. Por causa dessa desobediência, desobedecer uma ordem legal de autoridade de funcionário público, houve a condução por esse crime penal, esse crime, e no meio dessa condução teria havido também alguns desacatos. Mas este outro jornalista, que também estava na praça,
disse que os policiais isolaram a área apenas depois da prisão dos repórteres da RIC TV Record. Logo após a prisão dos dois, houve então a atitude dos policiais de aumentarem o cordão de isolamento e colocaram o carro da emissora no cordão de isolamento para ficar aquele ar de que eles teriam invadido um local proibido, colocado o carro no isolamento, quando na verdade nada disso aconteceu. Essa que é a pergunta. Que isolamento que eles deveriam respeitar, sendo que não tinha isolamento tão extenso assim da mala? O isolamento que estava formado eles respeitaram. Agora o isolamento que não tinha sido feito, é impossível a gente adivinhar onde que ia ficar esse isolamento. Em nota, o Sindicato dos Jornalistas do Paraná repudiou a forma como os profissionais foram presos e disse que impedir um jornalista de exercer a função de informar é uma ameaça grave à liberdade de expressão. O sindicato afirmou ainda que vai encaminhar uma denúncia ao comando da Polícia Militar e à Secretaria de Segurança Pública do Paraná para que apurem a ação dos policiais. A Federação Nacional dos Jornalistas também se manifestou. Por telefone, conversamos com o presidente da Federação Nacional dos Jornalistas, Celso Schereder, que condenou a forma como os policiais trataram os repórteres. O jornalista trabalha com o seu equipamento, portanto, qualquer apreensão de equipamento, na verdade, significa um impedimento da atuação do jornalista, e isso é inconstitucional e isso está previsto em todas as grandes regras internacionais da atividade jornalística. Isso é inaceitável. Os jornalistas brasileiros repudiam, as organizações de jornalistas sindicais, de organizações de jornalistas repudiam, e a Federação Nacional dos Jornalistas está se encaminhando, nós estamos pedindo uma audiência com o Conselho Nacional de Justiça para diminuir principalmente a agressão por parte de polícias militares dos estados. Eu não sou bandido, cara. Amigo, eu não sou bandido. Eu não sou bandido, sou trabalhador, pai de família, tenho dois filhos. Trabalhando desde 6:30 da manhã, acordei 5:40 da manhã para passar isso. Nós queremos que seja feita justiça. É isso que eu quero, porque eu acho assim que a gente estava ali fazendo o nosso trabalho, no exercício da profissão, e de repente acontece isso, levado à força. Eu e meu colega. Então a gente quer uma resposta. Quer uma resposta do poder público, uma resposta do comando. A gente quer que alguma coisa seja feita. Que essas posturas, isso não é a primeira vez que acontece por aí, isso seja revista.